Uma das coisas que eu a coisa que eu achei mais legal aqui na Campus Party foi justamente conhecer o pessoal que eu não conhecia pessoalmente, descobri que tem pessoas que acompanham e sabem quem eu sou e eu não fazia a menor ideia. E as conferências do pessoal do Barcamp, do Campus Blog. E também as brincadeiras que a gente ficou fazendo com o aquário da imprensa, colando os papéis lá, fazendo umas performances, gravando os vídeos tudo na hora. Eu não tenho participado tanto das palestras, eu fico mais interagindo com o pessoal do lado de cá e tentando inventar, ter novas ideias a gente mesmo, e isso pra mim é o que é mais interessante.